Boa tarde a todas e todos que assistem a mais essa edição ao vivo do Pauta Brasil, um programa produzido e vinculado pela Fundação Perseu Abramo, que tem por objetivo debater os principais aspectos das crises sanitária, econômica e social que atingem o país. O Pauta Brasil é retransmitido simultaneamente pelos nossos parceiros, a TV 247, o DCM TV, a Revista Fórum, a TV PT e também pelo Facebook da Dilma Rousseff e do Fernando Haddad. Agradecemos muito a todos por essa parceria. Eu sou Jordana, sou coordenadora do Núcleo de Opinião Pública, Pesquisa e Estudos, o NOP, da Fundação Perseu Abramo, e vou ser mediadora da conversa de hoje sobre a crise que atinge o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. O título do nosso debate hoje é Brasil sem Censo, a crise atinge o IBGE. Bom, como a gente sabe, em 2019, enquanto estava sendo preparado, o censo foi orçado pela equipe técnica do IBGE, no valor de mais de 3 bilhões de reais. Ao final, o IBGE enviou ao Planalto uma estimativa de 2,3 bilhões de reais. E após passar pelo Congresso, o valor destinado à operação alcançou apenas 71 milhões, o que na prática inviabilizou a realização do censo nesta década. Na última decisão do STF, na semana passada, os ministros obrigaram o governo a cumprir essa operação, que está prevista na Constituição de 88 e tem mais de 140 anos. Para conversar sobre isso, chamamos aqui hoje o Eduardo Pereira, economista, foi presidente do IBGE de 2002 a 2019, a Asmalha, que já deve estar entrando, que é economista e mestra pela PUC Rio de Janeiro, doutora pela Università Commerciale Luigi Bocconi, da Milão, Itália, que ela foi a primeira mulher presidente do IBGE entre 2011 e 2016, e é atual professora do departamento da PUC. E o Maurício Moura, que está aqui com a gente também, é economista PhD em Economia e Política do Setor Público. Ele é professor visitante na George Washington University e fundador e presidente do Instituto Pesquisa IDEA. Queria agradecer mais uma vez a participação de vocês. E, bom, eu estava conversando aqui antes com o Eduardo, que eu trabalho com pesquisa há 15 anos e também passei pelo IBGE no censo 2010. Eu tenho até aqui, Eduardo, o boné do censo de 2010, que era a sua gestão, portanto, né? Não sei se todo mundo está vendo. Na época, eu passei no processo seletivo para gente censitário regional, e aí coordenei a coleta na região de Sorocaba, aqui no interior de São Paulo, chamava Subárea Sorocaba 2. E foi muito bom, aprendi muito com o corpo técnico do IBGE, que tem um valor inestimável, na verdade, um conhecimento do território como eu nunca mais vi. Eduardo, tive a oportunidade de conhecer de perto essa operação enorme que é o censo, né? Para a gente ter uma ideia, gente, a prova que foi cancelada esse ano ia contratar 200 mil recenseadores que visitariam os mais de 70 milhões de domicílios brasileiros. O censo, como o pessoal diz, o censo é o Brasil se conhecendo e se reconhecendo, né? O NOP divulgou recentemente uma carta que contava com as assinaturas de vocês aqui presentes também, falando exatamente isso, que é o assunto do nosso debate, né? Quais são as consequências, qual o impacto que é não ter o censo, né? O que significa para as áreas de planejamento de política pública não ter o censo? O que significa, Maurício, para os institutos de pesquisa, né? Os centros de estudos universitários, né? Não ter dados atualizados sobre a população. É de fato um apagão do conhecimento. A gente não consegue, a gente que trabalha com pesquisa não consegue produzir amostra direito, né? Enfim, é realmente muito prejudicial. Então a gente queria escutar vocês sobre isso. A ideia é que cada um faça uma fala inicial de 10 minutos, né? Vamos ver se a Asmalha consegue entrar, que ela estava com problemas. Ah, já está aqui, entrou. Oi, Asmalha, boa tarde. Tudo bem? Então, a ideia é que cada um faça uma fala de 10 minutos iniciais, falando exatamente sobre essas questões que a gente colocou, e depois a gente faz uma rodada mais solta, tá? Falas menores para tentar produzir um debate aqui sobre a questão que está colocada. Pode ser? Quer começar? Vamos por ordem alfabética? Quer começar? Eduardo, eu vou contando aqui uns 10 minutos e a gente vai monitorando o tempo com a palavra. Bom, primeiramente, Jordana, muito obrigado pelo convite. É uma oportunidade que a gente não pode perder para discutir a questão sobre o censo. Eu apenas vim preparado não para dizer que não haverá censo, e sim para trabalhar sobre os desafios que teremos para viabilizar
a realização do censo. Não passa pela minha cabeça a hipótese de não realizá-lo, inclusive com a decisão já tomada pelo STF de que tem que ser cumprida a Constituição, mais uma vez, e que, portanto, os recursos têm que ser alocados a essa operação que, como você já teve a experiência de ver, é gigantesca. O desafio que se tem hoje, e a falta dessa informação também para nós é outro desafio, é organizar esse trabalho de maneira viabilizado para o ano de 2022, tal como já está decidido. O recurso, como a própria Jordana já mencionou, do meu ponto de vista, é insuficiente para fazer a operação de uma maneira tranquila, sem sobressaltos ao longo do processo de recenseamento, que dura em torno de 4 a 5 meses de trabalho. Para isso, o IBGE, além dos recursos que serão atribuídos a ele em 2022, ainda necessita de realizar algumas atividades no ano de 2021. Então, para mim, o risco do censo não está em 2022 por enquanto, mas sim assegurar que em 2021 sejam realizadas as atividades essenciais. Uma delas, que você mesma mencionou, a grandeza do censo, envolverá a visita, do meu ponto de vista, a bem mais do que 71 milhões de domicílios no ano de 2022. Por quê? Porque os últimos censos, em 2000, foram recenseados 54 milhões de domicílios. Em 2010, foram 67 milhões de domicílios. Domicílios aqui entendidos em todas as categorias. Os domicílios com moradores, os domicílios vagos e os domicílios de uso ocasional. É a casa de praia, a casa de campo, é um domicílio, é uma propriedade, mas não tem morador habitual. O morador habitual está recenseado em outro endereço. E o recenseador, como você coordenou a operação Percebe, ele percorre todo o território, visita todos os domicílios. Portanto, o censo não é só de população, é um censo de população e das habitações. As habitações excedem o número que estão sendo trabalhados hoje, dito da ordem de 71 milhões de domicílios. 71 milhões de domicílios são os domicílios que estão ocupados, porque provém da PNAD, que é uma pesquisa anual por amostra dos domicílios, e expande os seus resultados para os domicílios ocupados, não para os vagos e os de uso ocasional. Então, eu estou enfatizando esse aspecto, porque isso implica em negociar um orçamento para também considerar o fato de que teremos 20 milhões a mais de habitantes a recensearmos em 2020, e esses 20 milhões a mais de habitantes também habitarão em domicílios novos. Então, a gente tem que pensar o custo de uma operação dessa natureza em função do tamanho da população e do tamanho de domicílio. Do meu ponto de vista, faltam 10 milhões de domicílios no orçamento que foi calculado. Isso é importante porque vai assegurar a cobertura do censo. Porque se você fizer uma operação sem recursos suficientes e sem uma noção exata de quantos domicílios serão visitados, corre o risco de, ao final, você terminar com uma subcobertura. E para quem trabalha com pesquisas, como os institutos de pesquisa, ter uma subcobertura, e o próprio IBGE, se também tiver esse problema, terá imensos problemas para a utilização do censo após o período de divulgação dos seus resultados. Agora, resultados esses que são, em termos de qualidade, de primeira qualidade. Agora, além de serem de boa qualidade, são essenciais para a sociedade brasileira. Num contexto que nós vivemos atualmente, onde podemos ver todos nós, brasileiros, que saímos às ruas, observamos a quantidade de pessoas desempregadas, moradores de rua, sem condições de habitação adequada, o número de óbitos
provenientes da pandemia. Tudo isso está alterando as condições de trabalho, de renda, de habitação, da estrutura das famílias, inclusive com impactos sobre os indicadores vitais da nossa população. Até que ponto a extensão dessa pandemia não pode afetar a expectativa de vida da população, se não toda, pelo menos subconjuntos daqueles mais afetados pela própria pandemia. Tudo isso há de ser retratado por um recenseamento. E se ele for exaustivo, ele vai revelar em cada canto do Brasil, dos 5.570 municípios brasileiros, qual foi a realidade do ano de 2022 e teremos condições de comparar com essa mesma realidade no ano de 2010. É essa comparação que permite a gente observar em que direção o país caminhou bem e em que direção o país até caminhou em direção contrária e retrocedeu. Daí surgem as discussões sobre a necessidade de políticas públicas, tanto para aprimorar aquilo que está bem feito, como para corrigir os desvios que a nossa sociedade tem se encontrado. Então, isso representa para todos nós uma preocupação fundamental para batalharmos pela realização do censo. Eu não coloco no meu discurso, na minha conversa, nunca a hipótese do Brasil sem censo. Eu acho que existe um consenso de que o censo é necessário. Então, a gente tem que trabalhar para que esse censo seja realizado em condições adequadas para que os resultados sejam obtidos, tal como todos os outros censos anteriores também o foram. Então, essa seria aqui a minha mensagem que eu gostaria de dar nesse momento e depois posso estender a nossa conversa e aproveito para agradecer outra vez pelo convite que vocês fizeram. Tá bem, obrigada, Eduardo. Maurício, eu tinha dito que eu ia passar a bola para você por ordem alfabética, mas eu queria escutar um pouco a Wasmalia, que eu acho que dá para aprofundar um pouco esse debate, porque o Eduardo apresentou a questão orçamentária, né? Mas tem um debate também que gira em torno desse projeto de desmonte, não só do IBGE, mas de vários organismos de Estado, né? Que produzem políticas, que produzem ferramentas para a gente produzir política pública, né? Não é só o IBGE que está passando por isso. Mas a gente sabe que o CMBio está passando, né? O IPEA está passando, enfim, uma série de organismos que são responsáveis para produzir diagnósticos, né? Para conhecer a população, para, enfim, para a gente conseguir produzir e direcionar políticas públicas, né? Isso como, de fato, um projeto aí do bolsonarismo, né? Você pode falar um pouquinho para a gente sobre isso, Wasmalia? Qual que os impactos de não ter o censo e de outras também institutos que produzem diagnósticos e... Enfim, conhecimento sobre a população e sobre o Brasil. Bom, boa tarde a todos. Obrigada, Jordana, pelo convite, à Fundação João Pinheiro, por esse convite. Assim, é super importante que todos nós, né, toda a sociedade brasileira se mobilize pela realização do censo. Nisso eu concordo inteiramente com o Eduardo, nós temos que... É impossível pensar o Brasil sem censo, não existe essa possibilidade. Saudar o Maurício e o Eduardo também, né, meus companheiros aqui. Nesse sentido, eu concordo, no gênero, número e grau, né, assim, tipo, nós temos que assim, exercer todas as pressões possíveis para que os recursos que hoje são necessários para o planejamento do censo, eles possam estar disponíveis para que o IBGE continue todo o processo de mobilização que ele tem que fazer, né? Tudo que ele tem que resolver antes. É uma operação gigantesca e, consequentemente, tem que ser realizada. Ele começa muito antes, na verdade, né? Assim, o seu processo inicial é muito antes da data do início da operação em si. O Eduardo falou alguma coisa interessante aqui a respeito do número de domicílios, que eu não vou me arriscar a dizer se está superestimado ou não, mas eu acredito que ele tenha feito as contas corretamente. Então, mas não é só isso, né? Assim, o tamanho do orçamento do censo ele já vinha subestimado, se você considera o tamanho da operação.
O Brasil continua com seus 5,8 milhões de quilômetros quadrados, a sua população em algo em torno de 220, né, vamos arredondar, 220 milhões de pessoas. Esse é o tamanho do custo. O custo é o custo da realização do projeto. E fizeram algumas modificações no projeto, dizendo que isso seria suficiente para fazer ajuste de magnitudes imensas, né, no orçamento do censo, quando, na verdade, a maior parte do custo é de colocar o entrevistador treinado, equipado corretamente, na porta do domicílio. Então, e esse custo não se reduz. Então, é preciso, sim, que se faça pressão para os recursos orçamentários desse ano e do próximo ano, para que seja resultado do processo de planejamento de que censo é esse que, nós, né, que o Brasil precisa fazer, né? Não é que quer fazer, é que precisa ser feito. Então, eu acredito que todas as instituições hoje no Brasil que trabalham com informação de um modo geral estejam se sentindo bastante ameaçadas, né? Porque o censo é uma referência, é um marco importante para o desenho não só das pesquisas do IBGE, como, né, das pesquisas de mercado e todas as outras pesquisas que todas as outras instituições realizam, né? Assim, então, é muito ameaçador não ter o censo, é extremamente ameaçador para a área de pesquisas. Mas existe, eu acho que, uma outra questão que preocupa muito a todos os IBGEanos, e eu me uno a eles, que é a história de que o IBGE hoje tem uma carência enorme de pessoas, né? Assim, tipo, os quadros do IBGE, né? O ritmo de aposentadoria é muito, muito elevado e o número de ingressos é muito reduzido. E aí é uma instituição que tem demonstrado ao longo da sua história, né, ao longo de todas as suas gestões, uma capacidade de se adequar à sua realidade de recursos materiais e humanos de uma forma exemplar. Então, assim, acredito que agora nós estamos chegando num limite que vai chegar no limite do suportável, né? Em relação aos censos e os dados do censo, tem um movimento que eu acho que é importante, demográfico importante, que é hoje todos os critérios de distribuição de recursos orçamentários entre os entes federados são baseados no tamanho da população. A questão toda é que o Brasil está vivendo um momento de transição demográfica importante, né? Nós estamos saindo de um país que cresce para um país que a sua população cresce continuamente, para daqui a poucos anos, né, assim, alguma coisa em torno da década de 40, essa é a previsão que foi feita com os dados do censo passado, de 2010, a população brasileira começa a se reduzir, né? Quando a população no nível Brasil, em nível Brasil, começar a se reduzir, isso significa que esse fenômeno já começou a acontecer em todo o território nacional. Esse censo, né, dessa década aqui, ele é importantíssimo para que nós possamos, que os demógrafos possam estudar e possam entender se esse fenômeno ele vai ser antecipado, ele vai ser postergado, ele vai ser da mesma magnitude, porque, por exemplo, na fala do Eduardo, ele citou os impactos, né, da pandemia sobre os próprios resultados do censo. Mas já existem demógrafos, né, fazendo estudos e declarando que a expectativa de vida dos brasileiros se reduzindo em 2 anos. Que é enorme, né? Assim, a cada ano a expectativa do brasileiro crescia um pouco menos do que meio ano. Então, você reduzir em 1 ano, 2 anos de vida é um impacto muito forte. Muitas mulheres postergaram, né, em idade reprodutiva, postergaram a decisão de ter filhos. Isso tem impactos, impactos que implicam nas políticas públicas. Agora, quando saber se essa transição, ela tá mais, transição demográfica está mais perto ou está mais longe,
nesse momento é absolutamente crítico. Por quê? Porque nós temos que pensar já em novas formas de distribuição. Claro que a população vai ser sempre um critério importante, mas na medida que a população vai se reduzindo, você precisa pensar novas formas de distribuição dos recursos públicos, porque existem áreas que são estratégicas no país, né? Eu vou mencionar, não sei, as áreas de fronteira, as áreas que são canais de distribuição de mercadorias e de circulação de pessoas. Você tem várias questões que são extremamente relevantes do ponto de vista nacional, e nós vamos ter uma população que diminui, que tem implicações, né, essa composição diferenciada tem implicações em termos dos equipamentos e dos programas sociais que serão necessários. Enfim, esse censo ele é essencial para que, neste momento em particular, porque nós estamos fazendo uma transição importante, né? Além disso, você tem todas as outras áreas de conhecimento. Para qualquer área de conhecimento, uma grande parte dos indicadores tem como denominador a população. E essa população precisa estar bem estimada, ela precisa, né? E quanto mais longe de 2010, né? Quanto mais distante de 2010 nós estivermos, mais frágil serão essas estimativas, porque, infelizmente, né, os insumos para ter essa estimativa com precisão vão ser afetados. Então, eu acredito que várias áreas de estudos e pesquisas e áreas que são fundamental para a reflexão acadêmica, para os estudos necessários para que a gente possa promover o desenvolvimento do país, estarão muito comprometidos se o censo não for realizado. E eu tenho outras observações, mas aí no caminho a gente continua. Obrigada. Obrigada, Asmalia. Aí você já entrou um pouco naquilo que a gente queria escutar o Maurício, né, que é presidente do IDEA Big Data e que produz pesquisa de opinião pública. Enfim, qual que é o impacto... já entendi, Eduardo, que a gente não pode falar, não vai, se não tiver censo, porque o censo tem que ocorrer, né? Esse tem que ser um imperativo de nós, pesquisadores, que trabalha com isso. Mas o que seria um atraso do censo ou não a realização do censo, Maurício, para quem trabalha com pesquisa, tanto com pesquisa de opinião pública em institutos privados, como em centros de estudos universitários? Qual que é o impacto disso para a produção de conhecimento no Brasil? Bom, obrigado, Jordana. É um prazer estar aqui com a Asmalia e com o Eduardo. Admiração pelo trabalho que eles fizeram aí no IBGE. Antes de responder a tua pergunta, eu queria dar um passo atrás sobre... eu fico, assim, muito triste da gente estar discutindo no Brasil em 2021 se vai ter censo ou não vai ter censo, né? Porque isso aí é um contrassenso por si só, né? É óbvio que tem que ter censo, a gente depende do censo, aqui foi citado isso, para educação, para saúde, para política pública, para tudo, né? Assim, não tem essa discussão, e dizer que o censo é uma forma de economia, eu acabei de ver um estudo aqui, o censo brasileiro, comparado com, por exemplo, com o censo americano, é quase um quarto do custo. Ele é duas vezes mais caro que o censo de Portugal, mas, assim, a gente não está falando de um censo absurdamente caro para padrões internacionais que justifique uma cruzada em relação à economia. O que a gente vê no mundo em relação ao censo é que, e acho que o Brasil vai ter que evoluir em relação a isso, é a forma de coleta, né? As melhores práticas hoje, elas mesclam uma coleta online com uma coleta presencial. Aqui nos Estados Unidos e em Portugal, que são os que eu acompanho mais de perto, grande parte está migrando para o online, e quem não responde, aí tem uma abordagem presencial. Em vários lugares da Europa, como está aumentando o nível de informação individual, administrativa das pessoas, obviamente, está tendo impacto no chamário do centro. Mas essa é uma discussão já de segunda derivada, né? Eu acho que o Brasil vai ter que evoluir na questão da modernidade da coleta, como a gente, como instituto de pesquisa, tem que evoluir. Por outro lado, a discussão aqui não é essa. A discussão é que a gente estava numa discussão de
tirar pergunta para economizar, cortar recurso, e no final, esse é um episódio lamentável aí da história do Brasil. Inclusive, o Brasil foi sempre uma referência, né, de coleta de dados. O Brasil faz parte de uma comissão nas Nações Unidas que ajuda outros países da América do Sul e da África a desenvolverem metodologias de censo. Então, a gente sempre foi uma referência nesse tema, né? Então, essa discussão é um passo atrás, mesmo assumindo que a gente tem que evoluir muito na coleta de dados, né? É muito difícil explicar por que o Brasil tem um grande sucesso na coleta do imposto de renda online e não consegue avançar na coleta de dados do censo online também. Então, a gente tem que evoluir, mas não nessa via de cortar pergunta, de fazer economia que beira, não tem uma falta de senso total. Então, queria pontuar isso. Também queria pontuar que, no mundo hoje, o censo sofre uma pressão política muito grande, né? Nos Estados Unidos teve uma polêmica enorme na discussão, porque a gestão do Trump queria introduzir no censo uma pergunta já inicial, perguntando se o cara era cidadão americano ou não, se ele estava legal ou não no país, enfim. Então, teve uma discussão muito grande. A gente percebe na Europa também, dependendo da corrente ideológica que está no governo, tem uma pressão para essa ou outra pergunta. Lembrando que em alguns países, né, o voto é distrital e o censo define os distritos eleitorais, então tem uma pressão política muito grande. Então, esse tema pressão política é um tema que, infelizmente, é um tema global. Eu até brinco que a gente devia ter uma discussão no censo, de autonomia do censo, né? Assim como muita gente discute no mundo a autonomia do Banco Central, acho que devia ter autonomia do censo, porque a discussão no mundo está saindo do campo técnico e indo para um campo político que depende essencialmente de quem está no poder no momento, que é muito ruim para todo mundo, muito ruim para o cidadão, muito ruim para políticas públicas, etc. E a gente vê isso no Brasil claramente, né? Que existe uma mistura da política com a participação técnica, porque não é o argumento financeiro que impediria ou não teria verba para o Brasil fazer o censo da melhor maneira possível. E também não é cortando pergunta que a gente vai economizar no censo, sendo que a gente está na era tecnológica, né? Então, só queria fazer essas observações. Do meu lado, assim, é péssimo, né? Porque a gente tem vários países onde a gente tem censos com menos perguntas, só que eles têm muito mais frequência de fazer outros tipos de coleta, que acaba complementando e ajudando. A gente tem já uma defasagem enorme quando a gente vai fazer uma amostragem baseada no censo de 2010, e, obviamente, fazer a amostragem do ponto de vista dos institutos de pesquisa no Brasil é um desafio enorme por si só, com defasagem de dados, e a PNAD também, ela depende, a própria PNAD é ponderada em relação ao censo, então a gente cria defasagem em cima de defasagem. E, obviamente, com uma distribuição amostral que não reflete necessariamente a mais recente fotografia do país, obviamente que isso incorre em, obviamente, distorções da realidade, ou distorções de uma amostra que tem por objetivo tirar uma conclusão do universo, né? Então, para a gente é muito ruim, a gente tenta fazer a gente usa vários subterfúgios estatísticos, várias arquiteturas para tentar ponderar e trazer, entre aspas, a valor presente, né, os dados que a gente tem de 2010, os dados que a gente tem do TSE, dos TREs locais, mas, de novo, nada se compara ao levantamento censitário, né, que é o levantamento onde a gente está falando, se eu não salvo engano, aí, 70 milhões de unidades de residência no país, assim, nada se compara a ter o censo. Isso implica, né, implica numa amostra menos aderente. Uma amostra menos aderente implica numa probabilidade de não refletir a realidade. No caso de pesquisa de opinião, que naturalmente são muito pressionadas a, de alguma maneira, tentar antecipar ou refletir, principalmente os resultados eleitorais, também abre mais um flanco de crítica, né? Em função do que a gente tem disponível para trabalhar. E, assim, me dói muito o coração, porque quando eu vou fazer uma amostra nos Estados Unidos, no Canadá, na Europa, cara, é incomparável a oferta de dados que a gente tem para fazer a amostragem, tanto do nível micro quanto do nível macro. Então, e o Brasil tem recurso, tem capacidade técnica, tem histórico, né? Se não me engano, seria o quê? O 12º censo nosso da história, assim,
tem uma tradição de fazer censo. Então, assim, a gente prejudica, assim, eu não quero colocar até a importância dos institutos de opinião em relação a isso. A importância de você desenvolver políticas públicas acima do censo está muito à frente do meu problema de ter uma defasagem estatística. Mas o fato de existir essa defasagem faz com que, obviamente, as pesquisas de opinião tenham um problema adicional, além dos desafios e das restrições operacionais que são naturais do momento, né? A gente tem uma crise sanitária, a gente tem uma população muito mais conectada, a gente tem custos operacionais muito maiores de fazer pesquisa presencial. Então, assim, essa era uma discussão entre nós aqui que, infelizmente, a gente não devia estar tendo esse fórum aqui. A gente está discutindo um fórum de uma coisa que era óbvia, já era dada para o país e o país era referência, né? Então, é com muita dor, assim, que eu falo que a gente, na verdade, nessa discussão, nesse momento, a gente está dando um passo atrás na história, né? E ficando, infelizmente, atrás das melhores práticas de amostragem, das melhores práticas de coleta de dados, das melhores práticas de política pública. Os desafios são enormes, né? Tanto do ponto de vista de política pública, como do ponto de vista de alocação de recurso público, né? De recurso em geral. Então, é muito triste isso. Apesar de eu entender toda a questão global de a busca por otimização de custos, ou a maior utilização de tecnologias para coleta de dados, a pressão política que envolve o censo em diversos países, nada justifica isso que a gente está passando, né? Então, é muito triste a gente ter que tá discutindo cortar pergunta, tá discutindo cortar orçamento do censo, sendo que a gente tem outras coisas que claramente não são prioridades, e sem contar o fato, né, de que a gente é de alguma maneira gerido por um economista, né, que tem ingerência sobre o censo, e o custo de oportunidade de não ter o censo. Não ter o censo custa muito mais para a sociedade do que fazer o censo. Acho que me parece muito óbvio isso, né? Então, discutir o óbvio nesse aspecto, assim, perdem todos, né? Perdemos todos. Obrigada, Maurício. Eu fui anotando aqui as coisas que vocês iam dizendo. Então, o censo é importante para garantir e para determinar o repasse de recursos, né, para estados e municípios, ajuda no direcionamento de políticas públicas. Você falou, Maurício, nos Estados Unidos, que questão do voto distrital, mas aqui no Brasil também, né, a proporcionalidade e a quantidade de deputados, né, de representantes na Câmara também é indicado pelos números do censo, né, quanto cada estado tem direito até seus representantes na Câmara, né? Então, é uma coisa fundamental. E eu queria chamar a atenção para uma outra dimensão, que é o censo como instrumento também como eu poderia chamar isso assim, de produção e redução de desigualdades, né? Sempre me vem à cabeça aquele trecho dos Racionais, né? Até a IBGE passou aqui, nunca mais voltou, numerou os barracos, fez um par de perguntas, logo depois esqueceram, e aí faz um xingamento, né, que é a dimensão do Estado em alguns territórios que muitas vezes são esquecidos, né? Então, o censo, como o Eduardo bem colocou, por exemplo, nos ajuda a entender os territórios que precisam de mais política pública de fato, né, os que chamam, não sei se até hoje chamam de territórios subnormais, que tem domicílios que não têm saneamento básico, né, que consegue, de fato, direcionar a política pública para essas questões. Mas eu queria ouvir de vocês aí uma fala mais rápida, de 2 a 3 minutos, para a gente deixar mais dinâmico também, de olho no horário, essa dimensão, assim, da potencialidade de se produzir diagnósticos para redução de desigualdades, em contraposição a um projeto que está no governo, né, que é esse projeto bolsonarista, que tem como foco desmantelar todos esses instrumentos de produção de políticas e de conhecimento rumo a uma sociedade ainda mais desigual, né? Então, queria escutar um pouco vocês nesse sentido. Assim, que tipo de projeto é esse e como que a gente pode fazer frente? Qual que é a importância de continuar se pesquisando, produzindo diagnósticos, enfim, para um mundo menos desigual, para um Brasil menos desigual? A gente talvez faz a mesma ordem, Eduardo, Asmar e Maurício, pode ser? Ou vocês quiserem, falando um em cima do outro também, por mim, fica mais dinâmico, mas vamos lá. Bom, eu gostaria de fazer um comentário que a Jordana falou agora, mas voltando à observação feita por ela logo após eu terminar de expor a minha primeira observação. É de que, na verdade, o problema do IBGE é viabilizar um censo. Por isso, eu digo que
Eu não penso na hipótese de não ter o censo. E aí, em cima disso, a Jordana até mencionou, não, mas isso está acontecendo não é só com o IBGE, é com todo o setor público. Então, vejam bem, não é só mais hoje uma questão do executivo, mas ela já está no legislativo. Nós estamos justamente na semana em que os deputados aprovaram a proposta de emenda constitucional para o cancelamento da estabilidade do setor público, do serviço público. O que, que isso que significa dizer? Significa dizer que para produzir os dados e realizar as políticas públicas que a Jordana agora mencionou, é preciso que quem produz essas informações tenha autonomia. E essa autonomia não é o governo de plantão que vai dar ou vai tirar. Ela está na Constituição, que estabelece a estabilidade do setor público. O dirigente tem um cargo de confiança. Se não for da confiança, troca o dirigente. Agora, o servidor público que trabalha na instituição não pode estar sujeito ao governante de ocasião. Então, hoje, pensar a importância do Estado brasileiro, do servidor público brasileiro, precisa também trabalhar pelo censo e contra essa reforma administrativa que está caminhando no Congresso e ninguém fala dela. Ela já passou de rodão na primeira rodada, agora vai ser votada no plenário e, se passar no plenário, é fato consumado. Então, esse é um grande perigo que nós temos, porque hoje é lidar com o executivo para obter os recursos. Mas, enquanto a discussão está para tratar com o executivo os recursos que foi preciso o judiciário intervir para que ele fosse alocado, e ainda não o foi, mas foi exigido que fosse alocado ao IBGE, o legislativo brasileiro está desmontando o Estado brasileiro, não o IBGE. Então, nesse problemão desse tamanho, é que eu penso discutir a sociedade brasileira, não o problema do censo. Como o Maurício mencionou, vários problemas que existem em cima do censo brasileiro, mas eu não lamento nenhum dos aspectos que o Maurício mencionou aqui, não. Por quê? Porque, com todas as dificuldades, os censos brasileiros são sempre exemplos no mundo inteiro. Outros países fazem de formas bem mais avançadas, mas é um outro tipo de sociedade. Quem não precisa fazer censo indo a campo é porque tem acesso aos registros administrativos do cidadão. Mas vejam vocês que, mesmo na pandemia, as dificuldades para o Estado chegar ao cidadão e vaciná-los na sua totalidade não é só um problema brasileiro. Aqui o problema é outro. É o Estado não oferecendo as condições para o cidadão se vacinar. Na Alemanha, o Estado oferece a vacina e o cidadão não vai. E como é que o Estado chega lá? Não é fácil. E para fazer um censo, muito mais difícil. Não adianta a gente falar que todo cidadão está conectado. Não, o cidadão não está conectado. O cidadão tem um celular que ele precisa de um Wi-Fi para conseguir ter comunicação, e o que ele faz com o seu telefone celular é acessar a internet. Para quê? Para o WhatsApp e outras ocupações dessa natureza. Fazer um recenseamento nesses moldes não é tão simples, porque não é ter cada cidadão um celular. Não, o IBGE faz o recenseamento dos domicílios e das famílias. Não é quantos anos você tem. Agora eu pergunto para outro. Isso é preciso coordenar de uma maneira muito apropriada. E essa experiência ainda não existe. Tem muita gente que fala, não, mas podemos usar, inclusive o Maurício é da área, podemos usar informações de Big Data para medir. Sim, nós podemos usar essa informação para saber o montante de habitantes, uma série de indicadores, as condições de habitação de cada indivíduo dentro de um domicílio e que condições aquele domicílio se encontra em termos de saneamento, em termos de iluminação pública, esgoto sanitário, se ele reside numa área perto de uma barragem como Brumadinho e tantas outras que nós temos espalhado no Brasil. Isso não é tão simples. E o IBGE deu um salto à frente em relação a muitos outros países. Por quê? Porque o G do IBGE também trabalha pelo censo. E foi a nossa área de cartografia
e de geodésia e de geografia que criaram a infraestrutura para nós fazermos um censo georreferenciado. E foi exemplo no mundo inteiro. Então, nós avançamos, demos um avanço enorme. Esse avanço prossegue, agora, com as dificuldades inerentes às desigualdades sociais no Brasil. O censo revela a natureza dessa desigualdade. Agora, essa desigualdade revela a dificuldade de se fazer um censo sem a visita ao domicílio. Porque o cidadão não tem acesso ao Estado. A Jordana acabou de dizer, o IBGE vai na minha casa, visita até o meu barraco. Nunca mais o Estado aparece aqui. Como que nós vamos fazer um censo à distância se o Estado não chega? O Estado não chega, não é uma pessoa física. É a sociedade que não coloca lá acesso à eletricidade, saneamento, transporte, educação, saúde, nenhuma das condições para o cidadão habitar numa localidade como aquela. Não adianta eu ter um sinal de satélite que chega no celular ou num computador, num laptop, que na hora que eu estou fazendo a entrevista, o sinal cai. Aí é perdida toda a conexão. Vejam vocês o problema da educação à distância que nós temos hoje no Brasil. O que hoje preocupa os educadores brasileiros? É uma geração que vai ter 2 anos de atraso no seu aprendizado, na sua cognição, na sua comunicação, na sua capacidade de entender a comunicação do professor. Ele vai se alfabetizar aos 6, 7 anos de idade, com atraso, não sabe falar, não sabe se comunicar. Tudo isso é difícil na sociedade brasileira. Não vai ser fácil fazer um censo à distância, ainda mais em condições adversas como a nossa. Por isso a gente tem que pensar num modelo que seja testado ao longo do tempo, não é um substituindo o outro. Se for para fazer pesquisa dessa natureza, tem que ser feito nas pesquisas intra-anuais, porque lá pode-se fazer um teste em curto espaço de tempo, testar, corrigir, avançar, e quando esse modelo estiver consolidado, a gente pode pensar num censo sendo feito dessa natureza. Mas isso vai ter que ser construído aqui dentro. Não tem outros casos em que a gente possa se apoiar, porque nós não temos realidades sociais e econômicas equivalentes à nossa para fazer isso. Modelos existem. Na Rússia, por exemplo, que é um território quase que o dobro do Brasil, eles nem precisam fazer um censo à distância, porque é um outro tipo de sociedade. Quando começa o recenseamento, não precisa de 250 mil recenseadores. Sabe por quê? Porque lá é o cidadão que vai à agência de estatística fornecer as informações. Ele é chamado a comparecer fisicamente e ele responde o censo a um entrevistador que está aguardando a chegada dele. Quer dizer, o indivíduo faz fila para preencher. Então, em cada tipo de país, nós vamos ter um modelo. O custo do censo americano não foi 4 vezes maior do que o do Brasil, não, foi 10 vezes maior do que o censo brasileiro. E mais demorado, com toda a eficiência, com todo o uso do correio e outras modalidades, inclusive à distância. Quando termina o censo americano, a única coisa que eles publicam é o tamanho da população. E levam mais 6 meses para começarem a dar os resultados. O censo de 2010 terminou o censo no dia seguinte. O TCU já recebeu os dados para estimar o quanto cada município receberia de FPM no dia 1º de janeiro do ano seguinte. O censo terminou no final de novembro. 1º de janeiro, o resultado já estava atribuindo FPM para cada município com base no censo. O governo Dilma lançou em maio o plano de erradicação da extrema pobreza no Brasil na revisão do programa de Bolsa Família. Com base em que informações o programa de Bolsa Família definiu nível mínimo de pobreza que teria que ser erradicado no Brasil, como de fato foi? Em cima dos dados do censo recém-saídos. E não é um dado do universo, é o dado da amostra. Já foi trabalhada a informação da amostra para produzir os relatórios, para que em maio de 2011 o programa de Bolsa Família já fosse revisado com as novas metas de erradicação da pobreza. Então, trabalhar, o IBGE trabalha. Agora, para isso, precisa desse material. É claro que a gente não, eu não estou mais no IBGE, mas me sinto pertencente até hoje. É claro que o IBGE tem condições, precisa renovar e evoluir em muitos aspectos.
mas não dá para ignorar a especificidade da realidade social, econômica, sanitária, habitacional, territorial do Brasil. Isso tudo a gente tem que considerar na hora de pensar um modelo alternativo. E o modelo alternativo não pode se pensar numa hora como esta. Numa hora como esta, todos nós temos que somar os esforços para garantir que esse censo seja realizado. Está garantida a sua realização? Vamos, então, pensar em novo modelo. Eu tenho ideias de outro modelo, mas não tem nada a ver a gente discutir esse aspecto agora. Agora é pensar como viabilizar o modelo atual. Espero que uma oportunidade próxima a gente faça um debate sobre como novas ideias também, né? Isso. O Asmalha... Nessa lista, né, que o Eduardo fez a respeito de, né, das condições sociais, econômicas, das sociedades e que difere o Brasil, eu incluiria as questões culturais, porque o censo de 2010 já usou a internet, ele já usou a internet. Já foi incluído no censo de 2010. Não é que assim, a internet era uma proposta para o censo dessa década. Ela já existia. A questão toda é uma questão cultural. O internet, o correio, significa autopreenchimento. Autopreenchimento. Que no caso do imposto de renda dá certo, porque existem penalidades caso a sociedade, né, se as pessoas não declaram o imposto de renda. Isso não acontece com o censo, né? A maior parte desses países, que, né, os Estados Unidos, etc., fazem por correio. O correio, a internet e o correio são modalidades que mudam a tecnologia, mas não mudam as exigências de que a população esteja preparada para ler o questionário, ler, entender o questionário e dar as informações completas. E isso é uma questão cultural. Eu sempre repito a experiência australiana, que no segundo dia, o censo tem uma data de referência, uma noite de referência, na verdade, né? E no caso da Austrália, dois dias depois, as pessoas, os domicílios recebem os questionários por correio antes dessa data. Dois dias depois, 75% da população australiana já colocou de volta no correio o questionário preenchido. Honestamente, nós ainda não, nossa jovem democracia ainda não desenvolveu as condições de cidadania, né? Não consolidou a noção de cidadania da forma que permita que isso ocorra. A visita, no caso brasileiro, era fundamental por vários aspectos, por questões de infraestrutura, como o Eduardo mencionou, de acesso, né, à rede, etc., por questões mesmo de analfabetismo funcional, né, e por questões de cultura, que não são só os pobres e os que têm dificuldades, né, de infraestrutura que teriam dificuldade de preencher, de dar as informações. Muitos iriam se negar por um frágil entendimento do que significa cidadania, que não é só direitos, inclui deveres, né? Mas eu gostaria, assim, tipo, eu me unir ao Eduardo, especialmente no que ele disse a respeito da evolução da reforma administrativa indo, né, para a retirada da estabilidade dos servidores públicos. Essa é uma ameaça para vários serviços que o Estado brasileiro presta à sociedade brasileira. Por quê? Porque, assim, no caso de quem divulga a informação, essas pessoas vão ficar sem nenhuma proteção, por exemplo, para manipulações, para eventuais. Isso nunca aconteceu no IBGE, nunca, nenhuma das coisas, nem na época que ele era CLT, entendeu? Assim, porque o IBGE é uma instituição, como algumas de excelência no Estado brasileiro, que as equipes vestem a camisa e incorporam uma cultura institucional, incorporam mesmo, né? Assim, muito, muito fortemente. Mas toda a proteção institucional que o Estado oferece ao servidor público,
de que ele faça o seu trabalho, entregue o resultado do seu trabalho para a sociedade sem interferências políticas, vai se fragilizar. Né? É isso que tem que ser pensado fortemente. A Jordana mencionou o dimensionamento dos deputados, mas o número de vereadores nas câmaras legislativas municipais vai depender também do número da população. Né? Então, assim, na verdade, o IBGE ele fez, na gestão do Eduardo, né, o censo de 2010, que foi o primeiro censo inteiramente digital feito no mundo. Não tinha papel no censo, não tinha papel. Não ter papel permitiu que todos aqueles avanços que o Eduardo mencionou, em termos de custos, porque papel é caro, né? Mas também em termos de prazos, em termos de qualidade, porque papel significa o seguinte, por exemplo, todo bloco de fecundidade, o entrevistador tinha que ser treinado, se ele tá entrevistando uma mulher em idade reprodutiva, ele tinha que saber o que era idade reprodutiva, ele tem que perguntar, fazer as perguntas de fecundidade. Se é uma mulher fora da idade reprodutiva, ele não faz a pergunta do bloco de fecundidade. O censo todo digitalizado, ele permitiu fazer todos esses saltos automaticamente, você diminuiu o peso do treinamento, porque o entrevistador, desculpa, gente, em casa... Tem um cachorro latindo. Já vão acalmar. Então, assim, todos os saltos do questionário, com uma precisão que quem fazia no papel não existia em termos de qualidade. Obviamente, os tempos se alongavam, né, depois na apuração do levantamento desses dados. Enquanto que, como o Eduardo mencionou, quando o censo acabou, os dados estavam todos digitalizados. E quem fez isso pela primeira vez no mundo foi o IBGE, foi a equipe técnica do IBGE, com uma gestão que valorizou, né, assim, os avanços que eram possíveis ser feitos e valorizou a equipe que construiu isso pela primeira vez, né? E é óbvio que avançar no uso da internet, avançar no uso do telefone, avançar em novas modalidades... É claro, é necessário, é imprescindível, mas isso não se faz à revelia de condições mínimas necessárias para que isso aconteça. Então, a internet, o que aconteceu nesse ano, no ano passado, né, no teste em Poços de Caldas, é que a parcela da população que estava respondendo pela internet não diferia muito de 2010. Porque é uma questão cultural, né? Assim, tipo, não adianta só você ter o domínio da tecnologia. Em 2010 já se tinha o domínio da tecnologia, o preenchimento através da internet. Mas não adianta só dominar a tecnologia. É preciso ter registros administrativos. Você pensa que o Brasil, do tamanho que é, né, com a diversidade que tem, nós não temos sequer, tá certo, o endereço dos domicílios brasileiros padronizados. Pela primeira vez se criou, né, um cadastro de endereço com um endereço padronizado no IBGE. Para que isso seja... O IBGE não quer impor um padrão, né, uma forma de registrar o endereço. Mas todos os órgãos públicos, na verdade, tinham que trabalhar com um único padrão de endereçamento. Isso não acontece. Então, você pega um dado como o do endereço, que é algo bem objetivo e claro, né, dos diferentes registros administrativos do Estado, da educação, da saúde, de qualquer um deles, do registro de mercado, né, dos trabalhadores, etc., todo das empresas, né, do sediamento das empresas, todos esses registros vão ter padrões de endereçamento diferentes. Então, é preciso que o Estado pense a informação e o papel do IBGE enquanto coordenador do Sistema Estatístico Nacional e do Sistema Geocientífico Nacional, de cartografia, etc., de uma forma integrada, porque isso significa economizar recursos, significa
dispor de informações que hoje não estão disponíveis simplesmente porque não é possível cruzar um registro administrativo com outro, com as estatísticas. Mas o IBGE reflete sobre essas coisas e tem projetos, como o IBGE falou, né, assim, tem na cabeça dele, tem na minha, tem de muitas pessoas que hoje estão na ativa no IBGE, projetos que significa avanço, porque informação é dinheiro, entendeu? É dinheiro, ela te faz economizar, te faz ganhar dinheiro. E assim, é preciso, se o Estado brasileiro, se o governo brasileiro pensasse na informação como os bancos pensam em informação, nós não teríamos todas essas dificuldades de montar um cadastro de endereço dos domicílios. Isso não existiria, né? Sobraria o quê? Aqueles lugares que não têm endereço formal para o IBGE trabalhar. Mas, assim, esses avanços só podem ser feitos com um Estado que valoriza a política pública, tem uma política pública, né? Valoriza uma política pública de atendimento das necessidades da população, como o Eduardo falou, de educação, saúde, etc., e tem um corpo técnico que trabalha a favor do Estado sem interferências políticas. E isso nós temos que defender, né? Porque uma instituição como o IBGE é uma instituição de Estado, é um patrimônio da sociedade brasileira e da população brasileira. E isso, como de todas as outras instituições públicas, está ameaçado. Isso. Tá bem. Obrigada, Wasmalia. Maurício? Obrigado pelos comentários. Só para esclarecer aqui, o ponto que eu queria fazer não era nem essa questão da evolução da coleta. Eu acho que a coleta tem que evoluir. Eu acredito que a gente vai evoluir para o modelo híbrido. Não existe nenhum lugar que é 100%, 100% online. Não acredito nisso, mas obviamente vai ter essa evolução. Só que no caso desse ano, né, do negócio IBGE, a discussão nem chegou nessa área da metodologia. A discussão foi muito mais primária. Assim, a discussão que teve pública, inclusive, foi de cortar perguntas, foi de cortar o orçamento, enfim. A gente tá discutindo uma coisa que, infelizmente, não era a discussão que o governo estava conduzindo, né? E em relação à desigualdade, que foi a pergunta da Jordana, é triste, né? Porque como é que a gente vai ter uma leitura, por exemplo, da evasão escolar? Como é que a gente vai ter uma leitura de como é que... Qual é a situação de diferentes raças no Brasil, qual é a situação de educação, de saúde, de emprego, de exposição, que a Jordana falou, a questão de temas sanitários, né, de acesso à água. Enfim, isso só acentua, né, a desigualdade, porque a gente não tem nenhuma informação recente que possa produzir a possibilidade de você fazer políticas públicas focais, que todo mundo sabe que é o que mais dá retorno. Então, não fazer, ou demorar para fazer, ou fazer de uma forma, fazendo economia burra, né, só contribui para aumentar a desigualdade. Né? Isso é que é muito triste. E só para eu até conferir aqui para não errar, comparando o custo do Brasil de 2010 com o custo dos Estados Unidos, pela paridade do poder de compra, o Brasil foi 4 vezes mais barato. Então, a gente é um senso eficiente. O meu ponto aqui, que eu acho que vai migrar para um modelo híbrido, eu acredito muito nisso. A gente tem diversos Brasis dentro do Brasil, tem Brasil que nunca vai ser online, tem Brasil que já pode ser online, e a gente pode até ter uma Espanha de online, 30 milhões de pessoas, eu acredito, até pelas pesquisas que eu rodo semanalmente, poderiam participar de um censo online. E a gente, claro, a gente ainda vai ter 190 milhões, mas a gente tem Brasis que estão preparados para isso já. Eu acredito muito nessa segmentação. E como a gente vai ter Brasis que nunca vão estar preparados para isso, pelo menos na nossa vida aqui, na nossa, entre aspas, encarnação. Mas tudo isso, infelizmente, o momento aqui é tão básico, porque a discussão nem era essa no governo. A discussão era uma discussão tão primária e tão triste, que faz com que a gente tenha que ter esse fórum aqui, em vez de a gente discutir os dados, em vez de a gente discutir as políticas públicas que vão derivar de um censo, em vez de a gente discutir a alocação aí de mapas político-eleitorais, em vez de discutir políticas públicas, a gente está discutindo se vai ter, não vai ter, se vai ter recurso, não vai ter recurso, se as pessoas vão ter a devida estrutura para trabalhar, para exercer
se a sua atividade de servidor público da menor forma, a gente está fazendo a discussão olhando no retrovisor, enquanto a gente já devia estar fazendo a discussão olhando para frente. Essa é a mensagem que eu queria deixar. Obrigada, Maurício. Eu concordo contigo, assim, espero que no próximo período a gente esteja fazendo exatamente essa discussão que rolou aqui, né? Qual tipo de instrumento de coleta, qual tipo de estratégias a gente vai adotar para chegar nos domicílios com suas diferentes realidades, né? De classe mais alta, que às vezes são mais refratários a receber o recenseador, de classe mais baixa, que ainda a presença do IBGE é a presença do Estado, né? Como o Eduardo colocou, como os racionais colocaram. Enfim, espero que no próximo período seja exatamente esse debate que a gente esteja produzindo. Agradecer mais uma vez a presença de todos e vou dar mais meio minutinho, um minutinho para cada um para fazer as considerações finais. E aí a gente já encerra, porque sei que todo mundo tem ainda vários compromissos hoje, né? Então, pode ser, Eduardo? Meio minuto, sim. Vou aproveitar para dar um exemplo das urnas eletrônicas, das eleições brasileiras, uma das mais modernas do mundo, já é um modelo constituído, e o governo e agora o Congresso trabalhando para voltar ao voto impresso. E nós aqui estamos com um modelo eletrônico de questionário, dificilmente a gente vai superar esse modelo enquanto a sociedade estiver querendo retroagir. Então, hoje, tem que pensar não só no olhar para o espelho, porque está vendo para trás, porque para olhar para frente a gente tem que saber que esse espelho está quebrado. Então a gente não sabe o que vem pela frente. A gente tem que se apegar às conquistas que já tem até agora, porque o futuro ainda é muito incerto. Bom, eu espero que o futuro não seja tão incerto assim, afinal de contas nós estamos em 2021, né? No próximo ano é 2022, e as coisas podem mudar, né? E eu espero honestamente que mudem, e eu espero sim que uma próxima gestão do país seja uma gestão que valorize o serviço público, valorize o Estado brasileiro e valorize a gestão da informação e com ela, obviamente, uma instituição como o IBGE e tudo que ele produz, o censo, inclusive, obviamente, com papel de destaque. Obrigada, Jordana, pelo convite a todos. Maurício? Eu adorei essa analogia com a urna eletrônica, né? Também é uma coisa difícil de explicar, porque a gente sempre foi referência como processo eleitoral. A gente, desde 1996, não tem registro de nenhuma fraude eleitoral que seja relevante por causa da urna eletrônica. Num país que tem um histórico anterior à urna eletrônica de muitas fraudes, e a urna eletrônica, muito pelo contrário, a gente está tendo essa discussão agora, o que me deixa muito preocupado, mas assim, eu concordo com a Jordana, espero que nas próximas fóruns a gente esteja discutindo o que a gente vai fazer com os dados, como é que a gente vai pensar o país, como é que a gente vai fazer políticas públicas focais, e não discutindo o óbvio, se vai fazer, não vai fazer, se não vai fazer direito ou não vai fazer direito, se o funcionário vai ter autonomia para fazer o trabalho dele direito ou não. Eu acho que vamos tentar olhar para frente. É isso. Vou agradecer mais uma vez, Maurício, Asmal, Eduardo. Agradecer o Arthur e toda a equipe de comunicação da Fundação. O Pauta Brasil é um programa que vai ao ar toda quarta e sexta. Vocês podem encontrar a programação completa no site da Fundação Perseu Abramo. É um programa que tem buscado discutir as principais questões realmente que estão em voga aí no país. Agradecer mais uma vez todo mundo e até a próxima. Até mais, gente. Obrigada.